Eu sou grato a todos os trabalhos que eu recebo. Não fico almejando nada, não. Ou rapazes. Eu queria saber se você come suas tapiocas depois de brincar com elas e filmar. Todas as tapiocas são devoradas. Todas. Todas. Todas que eu faço. Todas. Ó, a tapioca não tem glúten, é legal. Não engordou como emagreci, viu? O que você está sentindo agora? Felicidade. E é outra pergunta que eu faço para os meus pais, que eu não preciso. Quando você vai fazer um evento? Quando algum evento de Goiânia, me chama lá, porque vocês não gostam de mim, né? E eu sou louco por Goiânia, para uma sertaneja. Para mim, né? Você vai fazer isso?